Pessoal, estou aqui no Ponto Supermercados comprando os ingredientes da nossa receita deliciosa, que é um arroz de luva e vamos utilizar a tinta também, vai ficar delicioso. E claro, aqui no mercado, no Ponto, você encontra os melhores produtos e no melhor preço. Bora lá então comprar? Olá pessoal, bem-vindos ao nosso programa Cozinhando com Flávio Fischer. A receita de hoje é um arroz com lula e vamos utilizar a tinta da luva também. Então praticamente vai ser um arroz negro. E para começar, vamos então fazer o nosso extrato de tomate natural. Bom pessoal, vou adicionar aqui então tomate pelado, tá? Pode adicionar com molho, 2-3 tomates. E agora a gente vai fazer o que? Adicionar um pouco de azeite de oliva. Vamos adicionar azeite de oliva. E agora a gente vai deixar reduzir até quase dar a quantidade de uma colher aqui. Mexe de vez em quando para não grudar, não queimar embaixo. Esse aqui vai ser o nosso extrato de tomate natural. Bom pessoal, a gente então vai deixar reduzindo isso aqui, como eu comentei. Para quê? Para concentração total do sabor do tomate. E vai dar uma persistência maior de sabor também no nosso arroz com a luva. Tá? Então vou deixar reduzindo, fogo médio, vai mexendo de vez em quando. Enquanto reduz, nós vamos cortar então a cebola, bom pessoal, a luva tá limpinha já, tirado a pele também, tirado a cartilagenzinha que ela tem aqui, e você pode estar cortando ela em cubos, eu vou mostrar para vocês, ou em rodelas finas, tá? Cubos poderia ser assim ó, dessa espessura, se você preferir em rodelas finas. Bom, então já cortei a luva em rodelas finas, vou temperar com sal. Não precisa ser muito, porque a lulinha já é salgada, né? Vou colocar também pimenta do reino moída na hora. Bom, já tenho aqui a frigideira quente, né? A panela quente. Vou adicionar, então, azeite de oliva. Pode ir sem medo, tá? Um bom azeite de oliva de qualidade. Começou a liberar aroma. A nossa tomatinho aqui já está quase pronto. Mais um pouquinho. Até desligar o fogo. Vou então colocar a cebola. Esse barulhinho. É a melhor parte da cozinha. Pessoal, só para mostrar para vocês, olha como reduziu bastante aqui o nosso tomatinho. E agora a gente vai utilizar ele também aqui com a cebola. Vou também adicionar o alho. Bom, agora a gente mexe bem, só para o alho misturar legal, e aí logo após já entramos com a luva. Bom, então vou adicionar as luvas para refogar junto,
Pessoal, enquanto a gente vai refogando a luva aqui, ó, lembrando vocês que no ponto supermercado tem preços baixos todos os dias. Pode chegar lá, conferir, que vocês vão encontrar produtos de qualidade com preço muito bom. Pessoal, olha só como já tá lindo. Já tá lindo o nosso avulinho aqui. Vou adicionar então agora o arroz. Vamos dar uma seladinha junto aqui para pegar o sabor desse tempero todo no arroz. E logo vamos entrar com o vinho. Bom, pessoal, então esse é o vinho escolhido, né, lá no posto do mercado para utilizar na nossa receita. Lembrando que também tem uma infinidade, tem várias opções de hortifruti, um açougue completo, com cortes diferentes, de muita qualidade, tá bom? Vou adicionar aqui então agora o vinho. Para a gente dar aquela aromatizada e também para liberar aquele fundinho de panela, que dá um sabor todo especial. Deixamos o vinho evaporar e logo em seguida vamos entrar com o caldo de legumes ou então caldo de frutos do mar, um fumezinho que a gente fala, né, nos termos franceses, mas um caldo de legumes também já resolve aqui o nossa receita de hoje. Bom, pessoal, agora eu vou adicionar então o nosso caldo para começar a cocção do nosso risoto. Então, vou adicionar mais uma concha. Vou dar só uma leve mexidinha aqui, porque a gente vai fazer um arroz para tentar dar uma boa caramelizada embaixo. Só para o caldo poder penetrar bem no nosso risoto. E vamos deixar ele aqui cozinhando devagarinho, em fogo baixo. Mais um detalhe legal é que você pode estar usando também essa tinta de luva não só para o arroz, mas como alguma massa, né? Tem a gente vê aí o pessoal usando bastante talharinho ou espaguete de sépia de Nero, né? Que é a tinta de luva. Então é um produto bem versátil, saboroso e dá um contraste bem legal nos pratos. Vou dar aquela misturadinha rápida, separá-las. Esse aqui é mais para decoração do prato, tá? Também tem um saborzinho gostoso, fazer fritinho, adorei, enfim, é bem, bem legal também. Os pimentões. Pessoal, então já descansou o nosso arroz de luva. Vocês viram como ficou bonito? Além de bonito, é extremamente aromático, delicioso. Vou servir, vou provar aqui. Vamos lá. Ele fica cremoso. Vou colocar um pouquinho de azeite de oliva. Bom, antes então de provar, quero agradecer no ponto supermercado por estar proporcionando esses ingredientes deliciosos, tá? Então, vamos lá. Pessoal, realmente uma delícia. Faça em casa, mostre o seu prato para nós, divulgue, compartilhe nas redes sociais e até o próximo programa. Voilà, mes amis!